E aí galera, tudo beleza com vocês? Bom, estamos trazendo para mais esse vídeo do canal e dessa vez é você para jogar com o SFSB dos inscritos Episódio 44. E dessa vez o evento do Infinity já encerrou com essa hora, mas amanhã vai começar o evento até 8 de dezembro de 2021. Rapaziada, eu tenho certeza porque eu já falo para vocês. Minha mãe comprou um novo fone que sem fio pra vocês. Aquele que eu gosto, para aquele que eu amo com esse fone. Eu amo pra todo mundo com essa situação. Mas galera, Matheus Mavra vai ter que ligar a marca desse jogador de vocês, tá ligado? Então é isso galera, já deixa o like, se inscreva no canal e ativa o sino para todas as notificações. E se vocês vão participar no YouTube, liga aqui na primeira link na descrição para nos seguir nas minhas redes sociais e nos canais YouTube também, como é que se vocês vão gostar daquele vídeo, tá ligado? Então rapaziada, eu vou abrir todos os paus até aqui, é porque ele já tem se escutou né, até aqui em algumas horas. Mas isso é tão bom. Prontinho, bora lá. Vamos começar pela primeira da partida, que eu jogo até aqui com o Espio aos 4 partidas. E lá vem os 3 personagens com Infinities, eles foram elevados. Levaram seu nível, que foi perfeitamente. Vamos lá, tá começando. Quase me pegou já. Pegou. Boa. Os Infinitos estão atrás do Espect, que está por trás, né? Eu acho que sim. Olha lá. Lá vem ele, uma personagem com o Infinity. Nice. GG. Esse Espect é muito bem da hora, porque os novos itens são tão bons. Não é verdade, galera? Aqui estamos jogando até aqui com essa Espio. É muito bem enrolado para te levar ao nível 10. Para ficar mais forte do que nunca. Aqui esse Espio que levaram no nível 6. E lá vem as duas personagens com o Infinite pela testaviante. Mas está muito bem enrolado. Caralho, o bichoguinho está travando. Porque começou a segunda partida. Vamos lá. Olha lá. Eita, nós. Prontinho, cheguei terceiro, eu ganhei 2. Bom galera, eu já estou feliz de ver que porque eu ganhei 2 troféus ainda, eu cheguei terceiro lugar. Aí lá vem uma personagem com Infinity que levaram nível 5, como Dracolish Kito. Mas vamos lá. Esse Sonic Classic é muito bem forte para te levar aos níveis de vocês. A Sara que a Tempestuosa me pegou com o Warriork. Alará, o Boost com o Infinite. Ele usou já, usou.
Pronto. Se peguei, eu prefiro o terceiro lugar. Eu prefiro. Vamos ver. Beleza, perdi 17 troféus. Vocês têm que levar ser aos convidados do meu canal no YouTube, que tem que lhe trazer aí e alguns comentários de vocês. Manda aí pra que eu vou te trazer mais vídeos de vocês até na hora certa para o episódio com o SFSB dos inscritos. Entendeu? Então, que eu vou se concentrar, que eu fico calado, porque se não, vou perder esses troféus aí, tá bom? Opa! Nossa, que me desfiguei por tudo que é errado. Olha lá. O chame que me pegou. É isso aí. Não, mano, não! Para o Bradesco, sustentabilidade se constrói todos os dias. Toma! E quando a gente enxerga o impacto das nossas ações, fica mais fácil, né? Se todo mundo enxergar o presente, a gente muda. Eu prefiro que o terceiro lugar, eu prefiro. 23. A partir de agora, galera, eu vou montar um conserva de rádio aqui para levar ao nível 16, porque já ele vem mais. Então, rapaziada, lá vem na Martos, com o Vinícius para ter Safiandi. Ele tem 5.201 troféus. Ela já começou já. Olha lá, ele me seguiu. Vamos lá. Vamos ter que seguir ele vindo editar, querendo me pegar. Enquanto que eu vou passando na frente. Olha só. Cheguei primeiro aço e nota 10. Ganhei 15. Lá vem com esse Infinite novamente com o Squad Dragon. Rapaziada, ele é incrível, que ele levou aos 5.591 troféus dele. Parece que ele é bem insano. Mas vamos lá. Parece que o Warrior que ele vai ter, que ele vai aprontar, viu? Olha só. Vou começar a escutar ele pra quem que vai te bater aqui. Você que se escolhe Drácula vai ter que aprontar os clones do infinito com esse item. Ai, ai, ai. O homem que tá chegando perto do Palau Silver. Aguente. Vamos lá. Boa! O que, que vai passar os três aí, hein? Não, Warrior! Ah, não, Warrior! Tá de brincadeira! Tá bom. E 17. Bom, galera, o Warrior passou na frente porque ele caiu com essa tempestuosa. Agora lá vem, são três personagens com o Infinity versus uma personagem com o Silver The Hedgehog, por Matheus Mafra. Silver versus Infinities. Tome. Eu prefiro ir pro primeiro lugar, hein? Eu prefiro.
Vamos lá. Lá em Vinhedos, com esses Vinhedos estão bem longe daqui. Acho que eu vou mudar mais se esforçar com o Silver the Hedgehog. Agora que o Silver the Hedgehog fez seu por Matheus Mavna. Acho que eu ganhei 7 e o Chuck Kilder ganhou 11. É isso aí, galera. Vamos dar um jeito com o Sir Percival pelo Rika Tissar para levar ao nível 7. E eu que já levei ao nível 7 porque o Infinite para Tissafiante é muito bom. Mas vamos lá, que já vem os dois personagens com Infinites novamente. É que luz quisemos. Galera, que fica na frente com o Silver the Hedgehog é bem forte para que eu levei no nível 16. Para que se vocês como é que vai apontar. Pronto, eu já cheguei para o primeiro lugar, que até na hora de continuar ficando na frente. É aqui que você passou a maldição do Infinite, a ele que eu tava com o escudo, e aí tudo quebrado para a maldição ainda. Vocês entenderam? Então é que eu vou te ensinar para vocês. Eu vou dar uma partida com o Bloriok, galera, é muito bem bacana porque eu já levei ao nível 5. Por muito tempo. Rapaziada, eu tenho certeza que eu não estava em vocês compartilharam o vídeo do que eu já vi. Aí logo, o Warrior ele vai jogando com o Salary Forces. E aí logo, porque ele desvia até quase me pegar até na hora de maldição para o Infinite do Desaviante. Então, rapaziada, que eu vou dar um jeito com esses três aí que estão na frente. Mas pega leve, viu? Sai pra lá, Sas. Aqui não é o seu lugar. Opa, lá vem ele. Aí vem eles. Vamos lá. Peguei ele. Agora que o bicho pega, hein? Opa! Tá na hora de que o Sonic the Hedgehog vai te pegar, hein? Primeiro laço, GG, viu? Ganhei 14, viu? Eu vou jogar só mais uma, galera, pra aquele que já vem ao nível 6 para desafiante com o Infinite. Pra que eu vou ganhar e perder dos troféus até na chave de ouro. Então, rapaziada, que sempre jogar é muito bem ao lado pra se super concentrar. E aí logo, porque ele tava escutando a música, uma hora pra gente ficar mais relaxadinho de vocês. Fechou? Então vamos lá. Vamos ver que esse Infinite vai ter que te arrebentar. Arrebentou, agora sim. Toma aí, Infinite. Relaxa, hein? Nossa, viu? Eu ouvi que o Infinite desviou. Que é que essa tempestuosa que tava indo também.
Vamos ver como é que se eu vou vacina e resolvo, hein? Eita, travador. Opa! O amortecedor quase me pegou. Vamos lá. Sai fora, Infinite. Aqui não é o seu lugar. Eu queria valer duas vezes, viu? Cheguei a primeiro aço e finalizamos. Ganhei 12 troféus. Pra que eu vou fazer jogar mais pra se super concentrar. Então é isso, galera. Esse vídeo espero que vocês tenham gostado. É muito bom pra que eu jogo esses episódios com SFCB dos inscritos. Aí se vocês tiverem gostar pra mais um vídeo, pra que eu vou mandar alguns vídeos de vocês ainda, tá ligado? Então o que eu vou te falar pra vocês é que se eu vou jogar até na hora de continuação. E aí, pra jogar, aí usem escudeiro e quebra com a maldição do Infinite para os clones desses itens, tá ligado? Então já deixam nos comentários para todos vocês que vieram e para que se vocês vão curtir até na hora de dar aos vídeos para que eu vou apontar, tá bom? Então, galera, muito obrigado por assistir o vídeo. Valeu, galera. Tamo junto e até a próxima.